É o número 4, Bobby and John, dos favoritos da prova. Também o número 2, Sam River. Daí o pretinho Sam River. Poucos momentos para o Bellman Stakes versão 2006, terceira prova de Triple Coroa dos Estados Unidos da América. Jesus, Bluegrass, Cat Tail Tordillo, Stephen Wolfer, High Finance de Peter Ritter, W Gallery. Daqui a pouco a partida para o Bellman Stakes. Bluegrass Cat número 9, Jazz número 8, High Finance número 5, Bob and John número 4, Platinum Cooper número 11 está aí no seu vídeo, Stephen Wolfer. Número 2, Sam River vem se aproximando, número 8, Jazz. Chegando 8, Jazz já entrou, Sam River vem se aproximando, entrou Sam River, há poucos momentos da partida. Bob and John vem se aproximando. Quase tudo pronto. 3. Hemingway's Key entrou lá por dentro. Hemingway's Key. Quase tudo pronto. Daqui a pouco a partida. Esse é o Bellman Stakes, versão 2006. Prova de grupo 1. Quase tudo pronto para a partida. Stephen Wolfer. Só falta ele aqui para fora. Entrou Stephen Wolfer. Tudo pronto para a partida. Talvez agora ainda falta mais um competidor. Quase tudo pronto, só falta o cavalo Tordilhão, Circle Light, número 2. Agora sim, tudo pronto para a partida. Tudo pronto, foi dada a partida para o Bellman Stakes, versão 2006, terceira prova de Triple Coroa americana. Vai tomar a ponta, Bob and Joe sacou a cabeça levantada para o Deputy Clitters correndo em segundo, Bluegrass Cat em terceiro, Sank River correndo em quarto, High Finance em quinto, W Gallery correndo em sexto, Stephen Wolfe correndo em sétimo, aqui para fora mais aberto vai o Tordilhão, mas mais claro, Sacred Light correndo em oitavo, Platinum Cooper, depois que Amigos Key, depois vai o Sur, o Som, até o último Jazzio, e na ponta, cavalo Bob and John dominou de Antônio Branco, cabeça bem escura levantada, Deputy Clitters correndo em segundo, High Finance correndo em terceiro, Bluegrass Cat em quarto, Sank River correndo em quinto, na ponta de Bob and John, tem cabeça e pescoço vantagem para o cavalo correndo na segunda colocação de Pilt Glitters. Os alemães vão se aproximando da reta oposta do Bellman Stakes 2006, prova de grupo 1, Estados Unidos da América e polo de Bellman Park, a terceira prova de Triple Coroa americana. Na ponta do cavalo Bob and John mantém um correnteiro para o cavalo High Finance correndo na segunda colocação de Pilt Glitters, se atrasou para o terceiro. O Double Gallery parece correr em quarto, Blue Grass Catching, quinto, Sack River em sexto, Sack of the Light lá por fora, por dentro. Agora correndo na sétima colocação, Tordilho, Second Ladder, quem vai por fora, Stephen Wolfer, outro Tordilho, Devil's Planet, Cooper, Remingo, Reisky, os homens vão correr, Jazzio, primeiro para a segunda metade do retão, após de Bellman Park, Estados Unidos da América, na ponta do cavalo, Bob and John, vencendo o caminho pelo centro do pelotão, vem de Antônio Branco, High Finance por dentro, corre na segunda colocação, de caminho a grande curva, extensa a grande curva de Bellman Park, Bob and John, High Finance vão brigando pela primeira colocação, High Finance por dentro, Bob and John por fora, Bob and John tem esquerda vantagem, entrada pela grande curva na ponta, Bob and John tem cabeça pescoço, High Finance corre no segundo, Bluegrass Cat correndo em terceiro, avança por fora e tenta e toma a segunda colocação, High Finance entra para terceiro, Stephen Wolfe corre em quarto, Jazz aparece progredindo em quinto, depois vai Sam River, Sacro Lete, na ponta, cavalinho, Bob and John tem cabeça pescoço, vai dominando, Bluegrass Cat dominou, cabeça pescoço, Jazz vai forçando e vai tomando a segunda, Bob and John, terceiro, Stephen Wolfe em quarto, Sacro Light corre em quinto, contorna uma curva chegada e entra um pedaço na ponta, Jazz já virou dominando cabeça e pescoço para Bluegrass Cat correndo em segundo, Sank River em terceiro, Stephen Wolfe em quarto, Bob and John corre em quinto e na ponta, Jazz tenta voltar por dentro, Bluegrass Cat na ponta, Jazz meio curva, Bluegrass Cat em segundo, Sank River em terceiro, Stephen Wolfe corre em quarto e o ponteiro, Jazz um correnteiro totalizador e vai levar o Bellman Stakes, levou, cruza uma faixa para o Jazz, Bluegrass, Kansas, and River, Stephen Wolfe, also Zombie, Hemingway's Key, Platinum Cooper, Bob and Jones, demais, vamos aguardar o placar. Vitória de Jazzio. O Baixo Castanho, nascido em 2003, americano, nascido em Kentucky, vira de Seeking the Gold, na Barra, Dan Honor, por The Pit Minister. Criação de escada, Grand Stable, propriedade da Shadwell Stables. Trabalhando para Kieran McLaughlin. Joaquim Fernando Zara, tempo 2 minutos 27,81 para os 2.400 metros na areia leve do hipódromo de Bellman Park, Estados Unidos da América, Jazzio, vencendo a terceira prova da Triple Coroa. Momento que o cavalo Bob and John de Antônio Branco tem vantagem, vai dominando
O cavalo Bluegrass quer te atacar rapidamente pelo Jazzel lá para fora. O Sam River, eu queria que venha mais aberto por fora, vai tomar a terceira sobre o Bob and John e o Tordido Cinzento progredindo também o Stephen Hoofer. Entra na reta final, Jazzel tem vantagem por dentro, o Bluegrass Cat é o segundo. Aparecendo o Sam River botando terceiro, o Stephen Hoofer corre em quarto e a batida em quinto, Bob and John. O Jazzel ali, o jockey, o Fernando Jara vai mantendo ali um corpo sempre vantagem sobre por dentro do Bluegrass Cat, que parece que ia reacionar, mas não reacionou não. Sobra de um corpo na frente, oito na banda, Jazzel cruzou, levando o Belmont. Esteja a versão 2006. Um abraço a todos, segue o vitorioso. O filho do Sikan, de Gildna Berro, Dan Honor, por The Pilt Minister. Um abraço a todos e até a próxima. Se Deus quiser, se inscreva no canal Turf em Ação. Essa foi a nossa viagem no Tour do Tempo. Um abraço a todos e até a próxima, se Deus quiser.